Cara, eu sei que isso aqui é trivial, tá? Mas isso aqui é básico para as finanças, tá? O foco aqui não é te ensinar a ter um relacionamento legal, mas consequentemente a organização financeira te leva a ter um relacionamento legal. Então, para as finanças, para o casamento como um todo, falar a verdade é fundamental, tá? Mas para as finanças é muito importante também, beleza? Porque tem gente que comete traição financeira, né? Aquela pessoa que enrola ali, né? Para fazer um esquema por fase. Então, por mais que seja difícil para algumas pessoas, cara, começa a falar a verdade, tá? Começa a falar a verdade sempre. Explica a tua situação. Cara, tem muito problema de relacionamento que começa como? O cara é um fudido, ele tá ferrado de grana, né? Mas ele mente pra mulher na época do namorico. Ele faz o quê? Puta, vou botar roupa mais cara, vou fingir que eu sou bacana, eu vou naquele restaurante lá, vou passar no cartão de crédito, eu vou pagar em 3 vezes. Mas eu vou levar a mulher lá naquele restaurante porque eu quero impressionar. Aí a mulher pensa que o cara ganha 20 mil reais. Quando vai namorar com o cara tá todo endividado, ganhando 1.000 reais por mês. E aí começa um monte de problema. Tô falando do homem pra mulher, mas pode ser da mulher para o homem também, entendeu? Então, você tem que agir com a verdade. Desde o início, pro pessoal que tá no namorico, que ainda não tá no relacionamento sério, leva isso pra tua vida, pô. Seja sincero, desde o início, olha, minha vida é essa aqui, pô. Tu quer ficar comigo? É isso aqui que eu vivo, é isso aqui, até aqui que eu chego, entendeu? Eu quero isso, eu quero aquilo. Então, você aqui, ó, no longo prazo, o longo prazo só funciona com base na verdade, cara. Na verdade, entendeu? Então, se você começa alguma coisa mentindo, ou se você já tem um relacionamento hoje e não fala a verdade pra sua mulher, ou pro seu marido, pro seu namorado e tal. Cara, provavelmente vai dar problema e evita esse tipo de problema, porque é ruim para você e ruim pro teu relacionamento como um todo. Beleza? Então fale a verdade. Beleza? Então fale a verdade sobre o quê? Sobre a tua situação no trabalho, né? Pô, tá, amor, a minha situação no trabalho tá complicada. Pô, não tô muito satisfeito, entendeu? Quero mudar de carreira, eu tô a fim de fazer isso. Então abre o jogo, né? Abre o jogo. E da mesma forma a mulher. Pô, às vezes a mulher não tá trabalhando. Porque o cara não quer que a mulher trabalhe. Se você, mulher, quer trabalhar e você acha importante isso pro relacionamento, inclusive a minha opinião é que a mulher trabalhe também, mas aí fica a teu critério, você chega pro teu marido e fala: amor, é o seguinte, eu quero conversar contigo. Pô, cara, eu quero trabalhar, entendeu? Eu quero fazer minhas coisas, eu quero parar e tal. Então você fala a verdade, pô. Falar a verdade sempre faz bem, beleza? Então fala a verdade sobre o que você, a sua situação do trabalho. Fala a verdade sobre o que você gosta, o que você não gosta também, né? Fala a verdade sobre o que te faz bem, o que não te faz bem, né? Fale a verdade sobre os teus desejos, fala a verdade sobre a tua situação emocional. Às vezes tu tá no trabalho, tá tendo problema lá, tu tem tua mulher do teu lado lá dentro de casa, aí tu não fala, pô, com a tua mulher, ou então tu não fala com o teu marido, entendeu? Ou então tu não abre o jogo. Fala a verdade, pô, porque isso é uma base pra tua situação financeira. E durante a aula tu vai entender por que que isso é uma base. Então fale a verdade. O que te faz bem, o que não te faz, o que tu gosta, o que tu não gosta. Fala da tua vida financeira. Fala se tu tem dívida, se tu não tem dívida. Como tá a tua organização. Fala quanto você ganha, quanto você pretende ganhar. Então abre o jogo. Falar a verdade sempre faz bem. Beleza? Com o seu parceiro ou sua parceira.